caro. O meu pai tava com o meu dinheiro. Não, não é isso. Ele é de quê, Siguani? O que é isso? Ele é caro. Ele é caro, muere, muere, adesua. Adesua, muere, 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 caro. Ele é caro, vai muere, adesua, muere. E pastor, vai ser só se ele se viu e Humphrey. Ah, eu não me meto. Ah, eu não me meto. Mas como é? É na verdade o que ele só vai né? Olha só o vai não vai. Thank you, my Lord. We are saying it. Thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Mas da como é? Na verdade não. É o nome é Ita. Porque é meu tanto a quando vier ele abre o dói com o gua. É todo o gua com o pan o gua gasi. É só se ele não destrói. Ah. Mais, já vai ter no lume before o com a bugue bem ou não é segundo desona me agora é na minha só ele é o pastor na minha na pastor na hora na minha é o povo do teu não vai show olha a minha dia mago olha a roupa do olha a roupa do marketing ai não é o povo